Justiça acaba de determinar a penhora da Arena do Grêmio. Os bancos Banrisul, Banco do Brasil e Santander cobram 226 milhões e 390 mil reais pela construção do estádio em Porto Alegre. A informação é da GZH Digital. Lembrando que toda a dívida do Grêmio já passa dos 500 milhões de reais, ou seja, é muita dívida para pagar. O Grêmio fez algumas contratações esse ano aí, como Luiz Soares, tem torcedor pedindo a contratação do Everton Cebolinha do Flamengo, e o Grêmio, que recentemente também tinha contratado o Douglas Costa para pagar um salário absurdo para ele. E, cara, cada dia que passa só piora, né? Sem contar que o Grêmio também não está disputando Libertadores, né? Tem aí a Copa do Brasil, tá na fase quartas de final para enfrentar o Bahia, mas tem aí todo esse processo, né, com a Arena do Grêmio, com esses três bancos aí, e pode se tornar uma situação difícil para o clube gaúcho se não resolver isso o quanto antes. Eu queria saber de vocês o que vocês acham disso. Comenta aí.